O verdadeiro amor, que não se deixa confundir nem com a forma, nem com a estética, nem com as aparências humanas e nem com todos os bens materiais deste mundo em ouro e prata. O mais importante é o amor, mas o amor que vem de uma fonte que não se esgota jamais.